esse é o meu amigo Gustavo Lima, que inclusive mandou um recado pro Marquinhos Maracanã, e eu vou colocar no ar essa semana para você, hein? Gustavo Lima falou: Maracanã, você tem o meu celular, e quando você me chamar, eu vou aí na capital, hein? Então eu vou chamar você, viu, Gustavo Lima? E eu quero chamar você o seguinte: boa tarde, está no ar a partir de agora, Me Chama Que Eu Vou, aqui na tela da Band. Atenção, 33495315, eu tenho um presentaço para você. Atenção, hein? Tem um presentaço aqui, ó. Presta atenção aqui, ó. Um baita de um kit da Nutra Hair, um kit maravilhoso. Você vai ligar para cá agora e vai falar o seguinte: atenção, quero ver, quero ver. Você vai falar o seguinte: qual é o horário do Brasil urgente? Hã? Qual é o horário? Qual é o horário? Liga pra cá agora. Primeira pessoa que ligar, leve esse presentaço da Nutra Hair. Alô, Eline. Um abraço pro Gustavo aí da Nutra Hair. Um abraço pra todos, viu? Ó, informação é aqui no Me Chama Que Eu Vou. Presta atenção. Suspeitos de matar Sérgio Rosa Salles, no caso Bruno, do goleiro Bruno, primo do goleiro Bruno, foram interrogados na sede da Corregedoria da Polícia Civil em Belo Horizonte. O repórter Erickson Martins passou a madrugada inteira nesse caso. Detalhe, aquilo que estava sendo se transformando num processo espetacular de informação e de novela passa a ser agora meio que segredo de Estado. Mas a imprensa fuça, cavuca, como diria no interior, e traz as informações para você. A movimentação foi grande na porta do prédio onde funciona a Corregedoria da Polícia Civil. A informação que chegou para todos os órgãos de imprensa dava conta que policiais poderiam estar sendo ouvidos no local. Já no início da madrugada, um dos suspeitos saiu de dentro do prédio com a cabeça coberta e evitou falar com a imprensa. Quem você gostaria de falar em sua defesa? O subcorregedor Alexandre França Campbell Pena, responsável pelo inquérito, saiu rapidamente e não falou sobre o caso. O Ministério Público solicitou que outro órgão entrasse nas investigações. A Corregedoria da Polícia Civil pegou o caso. A instituição ainda investiga participações de policiais civis na morte do primo do ex-goleiro Bruno, que aconteceu no bairro Minaslândia, na região norte de Belo Horizonte. Sérgio Rosa Salles, primo do ex-goleiro Bruno, foi morto quando saía de casa para trabalhar. Sérgio era uma peça fundamental no processo e, durante o seu interrogatório, informou que estava sendo ameaçado por policiais civis. Três nomes foram cogitados como suspeitos de participação na morte do primo de Bruno. Mas até agora, somente uma pessoa que foi ouvida saiu da corregedoria direto para a delegacia. Percebeu? Um cara novo saiu da prisão com um sorriso estampado na face e hoje acabou perdendo a vida. O fato é o seguinte, o fato é que o Sérgio Rosa Salles mexia com uma mulher de um cidadão que inclusive avisou para ele: olha, não mexa com essa mulher, que ela é minha mulher. O cara se armou, municiou uma arma, mandou a mulher ir na frente. O Sérgio passava na rua todos os dias. E ele, evidentemente, vendo esta mulher, mexeu com ela. O cara desceu da moto e foi para cima do Sérgio, dando tiro para tudo quanto é lado. Ou seja, até agora, ao que tudo indica, não existe absolutamente nada a ver com o caso Bruno nessa história. Até agora. E o repórter Marcelo Silveira permaneceu durante toda a manhã na sede da Corregedoria e traz mais informações para você. Acompanhe. Pois é, o assessor da Polícia Civil desceu agora há pouco aqui no prédio da Corregedoria e conversou com os jornalistas que estão reunidos aqui na porta. Odilon Araújo, que é o assessor, disse que o caso já está solucionado. Eles ainda não terminaram o inquérito, mas já sabem o que aconteceu lá com o primo do goleiro Bruno, o Sérgio Rosa Salles. Ele disse que as duas testemunhas que prestaram o depoimento ontem à noite confessaram o crime e que esse crime teria sido passional, já que Sérgio estaria assediando a mulher de um deles. Odilon também disse que os autores já estão identificados, são aqueles dois que estiveram aqui no prédio ontem. Eles ainda não estão presos porque ainda não há um mandado de prisão contra eles. Eles podem, inclusive, responder por esse crime em liberdade.
Odilon também disse que o caso não tem nenhum policial civil nem militar envolvido, que tudo teria sido trazido para cá porque o Sérgio Rosa Salles havia dito que foi agredido por policiais. Então tudo começou a ser analisado aqui e agora vai ser terminado aqui. O inquérito deve ser terminado ainda hoje. O delegado ainda está ouvindo algumas testemunhas do caso e deve conversar com a imprensa no fim da tarde. Eu volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigado, meu querido Marcelo. Você trouxe informações importantes para o telespectador. Primeiro, a corregedoria declarou que esse caso agora vai ser tratado sob segredo de justiça. Para o quê? Vamos ser sinceros. Essa turma toda que está envolvida nesse caso aí, Bruno, Macarrão, Bola, a turma está transformando eles em artistas, em verdadeiros artistas. Depois daquela situação em que bombeiros ficaram com as mãos cheias de calo, de tanto cavar buraco lá e não encontrou nada, tomaram-se essa decisão. Porque é helicóptero, é máquina fotográfica, é câmera filmadora, é foto pra tudo quanto é lado. Olha lá, esse rapaz aí, ó, que tentaram ligá-lo numa correlação com o caso Bruno agora, tá provado, era rabo de saia. Ele foi atrás de um rabo de saia e mulher casada cheira chumbo, entendeu? Foi um crime passional, o cara já falou, o cara falou, não tem nada a ver com polícia, entendeu? Agora, o fato é o seguinte, que tristeza pra essa família, hein, só? Pra essa avó, pro próprio Bruno, pra mãe da Elisa, que tristeza, hein, só? Olha, alô, a Rejane tá comigo na linha. Alô, Rejane, boa tarde. Oi, Cristina, boa tarde. Como vai você, minha querida, tudo bem? Tudo jóia. Ô, Rejane, você tá sofrendo muito com esse tempo seco, você mora onde, Rejane? Eu moro no Salgado Filho, bairro Salgado Filho. No bairro? Salgado Filho. Salgado Filho. Tá muito seco. Sim. Aí, ô Rejane? Demais da conta. Nossa, nós estamos precisando de uma chuva, né, Maracanã? Tá certo, meu amor. Aqui, deixa eu perguntar uma coisa pra você. Oi. Que horas começa o Brasil Urgente pra me te dar um kit da Nutra Hair maravilhoso pra você arrumar seus cabelos, pra você ficar mais bonita ainda, minha querida? É, 16h50. Ô, minha querida! Que beleza! Ei, mas você é sortuda, hein? Muita gente ligou. Só prestar atenção. Ó, beijo pra você, tá? Fica na linha aí, tá bom? Obrigado. Oh, coisa boa, né, Sô? É tão gostoso a gente contrariar a turma de pesquisa por aí. Porque aqui a gente fala e a turma de casa tá ligado mesmo. Oh, coisa boa. Olha aqui, detido ontem em casa, numa casa clandestina, oh meu Deus do céu, o Erley José de Camargo, meu amigo Camarguinho, não vou esconder que ele é meu amigo, porque ele é meu amigo mesmo, não é porque ele tomou cadeia que eu vou falar que ele não é meu amigo, tem amigo aí que fala assim, o quê? Tomou cadeia? Sou amigo dele não, ele é irmão do Zezé e do Luciano. O Camarguinho estava numa casa de azar, que é conhecida popularmente como Zona também, entendeu? Funcionava um prédio comercial na Savassi, ali na região nobre da capital. De acordo com a polícia, Camarguinho, que faz dupla com o músico Marcelinho de Lima, que é meu chegado também, disse que sabia que a prática é legal, mas que quando ele termina uma viagem, é estressante, uma moda de viola que ele tá cantando por aí, ele pega o cascalho dele e vai para lá, nessa casa que foi reaberta. E o fato é o seguinte, a casa foi lacrada esses dias para trás, né? E a casa... aí ele foi pra lá pra casa e jogou de novo, entendeu? De vez em quando, a turma vai lá pra tomar um uísque, pra passar um olhinho e apertar os botãozinhos, tudo das maquininhas. E ele disse que a única diversão que ele tem é essa aí. E que quando abrir ele vai voltar, entendeu? Eu não vou descer o cacete aqui no Marcelinho não, e nem no Camarguinho não, porque o dinheiro é dele agora. Ele sabe muito bem que é o seguinte, quem ganha lá é o dono do jogo, ele não ganha nada. Foram apreendidas lá máquinas caça-níqueis, 9 pessoas foram detidas, R$25 mil e 35 máquinas caça-níqueis foram apreendidas. A assessoria de imprensa do artista informou que os shows da dupla serão mantidos normalmente. É? Ele também gosta de dar um tapa na beiçada. Ele não é bobo nem nada. Um abraço aí pro meu amigo Marcelinho de Lima e Camargo. Rapaz, toma juízo.
Vai dar uma descansada, contrata umas 5 mulheres e manda passar um olhinho no seco, que é muito melhor que você jogar esse troço aí, que você vai perder dinheiro, gente. O tal do artista é difícil, né, senhor? Ele e os véizinhos, tudo que joga no bingo, meus amigos aposentados e aposentadas, nesse jogo, quem ganha é a máquina. Ou seja, o dono dela que gosta de um dinheiro, senhor. Olha aqui, hoje eu vou estar lá no Barreiro, no Lindéia, hoje à noite, hein? Um abraço pra todo mundo aí.